principalmente para comentar dessa ação que anda mexendo bastante, né? Às vezes tem, principalmente, Casas Bahia, Magazine Luiza, sempre com muita volatilidade, claro, então caíram muito esse ano, mas tem dia que a gente vê, ah, tá ali entre as maiores altas, aí no outro dia tá entre as maiores baixas, né? Então, bastante volatilidade. Mas vamos entender aqui, então, saiu esse resultado pior, né? Mais de 300% de queda e reportou um prejuízo líquido de 836 milhões. E aí a gente já vem com esses números grandes aqui de prejuízo. Eu queria te perguntar, como é que você está olhando, como é que você olhou esse resultado, qual é o nível de preocupação, a sua preocupação e que os investidores precisariam ficar com o grupo Casas Bahia? Perfeito, vamos lá. Eu acho curioso, né? Você comentou que o pessoal gosta bastante, né, quando fala de Magazine, de Casas Bahia, e eu acho que entrou bastante aí na boca do povo, principalmente ali na pandemia. Magazine Luiza até um pouco antes, né, que teve toda aquela transformação que a companhia fez, subiu para caramba, e aí a empresa estava valendo mais de 100 bi na época, o pessoal super entusiasmado aí com o desenvolvimento da plataforma, né? No caso da Casas Bahia, a gente, obviamente, como teve a questão da pandemia, restrição de deslocamento, pessoal pedindo mais em casa, você teve um crescimento também, chamou atenção, o papel andou bastante. Mas com a normalização disso tudo, você começa também a ter que ver uma normalização na estrutura da companhia, no próprio desenvolvimento dos seus negócios, né? E eu acho que o fato importante que a gente vê tanto em Magazine Luiza quanto em Casas Bahia é que o fluxo nas lojas não voltou, né? Então, isso por si só já seria um problema, né? O fluxo, o volume de vendas nas lojas não é tão pujante como era no passado. Aí, quando a gente soma isso ao cenário macro difícil, e no caso do Casas Bahia especificamente, é uma empresa que está em turnaround há muito tempo, né? Você amplifica o problema. A companhia, todo mundo já sabia, né, por exemplo, que ela estava passando por um momento desafiador. Ela teve a troca do management, um management muito bom, fez um follow-on para captar recursos para conseguir atravessar esse cenário mais difícil. E existia até uma expectativa de uma margem menor, com certeza, né, porque você está promocionando, você está se livrando de estoque, mas também que ela capturasse algum mercado da Americanas, né? Vamos lembrar, o e-commerce brasileiro tem poucos players e um dele foi arrasado, né? Então, assim, Casas Bahia, sendo um dos grandes, deveria capturar. E quando a gente olha o resultado, muito pelo contrário, o resultado foi muito ruim, né? E assim, esse promocionamento que o mercado esperava foi muito maior, né? Então, cada vez que vem um resultado desse, mostra, na verdade, que o buraco era mais embaixo, né? Que o turnaround a ser feito vai ser muito maior, e aí num trimestre você queimar a quantidade de caixa que queimou, apresentar um prejuízo de mais de 800 milhões e queda de faturamento, né? Considerando que a Americanas está fora do jogo, vamos colocar assim, né? Não Porque capturou nada, né, de Americanas. não capturou nada, então é preocupante. Com certeza é preocupante. Alguma coisa já está no preço dos investidores, tanto é que eu lembro, há poucas semanas atrás, o papel estava 1,50, já está em 50 centavos, então o papel está caindo de uma forma bastante intensa nesse ano. Só que os investidores começam a ficar preocupados com a saúde financeira da companhia, né? Virou uma companhia muito grande, uma estrutura muito grande, para a capacidade financeira que ela tem, para o caixa que ela tem, né? E se essa normalização de resultado demorar mais para acontecer, mais queima de caixa vai acontecer e eles vão precisar de uma nova injeção de capital. Então, é um cenário bem desafiador que faz com que a gente fique olhando de fora esses papéis, né? Então, só para trazer um número, o GMV, né, que é o volume bruto de mercadoria ali vendida, caiu 4% na comparação anual, né? O que é muita coisa. Se a gente botar a inflação, se a gente botar Americanas,
E aí, quando a gente olha, por exemplo, a margem bruta da companhia, caiu 8 pontos percentuais. Num mercado que é, cujas margens são baixas. A margem naturalmente é baixa. Né? Então, você tem que ter um trabalho muito bom de eficiência, de logística, de precificação, de estoque, para que você não precise promocionar muito. Com a margem de 8 pontos percentuais mais baixa, o EBITDA veio negativo. Uhum. Né? Então, é uma soma de fatores ali que foi acontecendo, fazendo com que esse resultado viesse muito, muito ruim. E aí, fazendo até... O papel está caindo menos até do que eu achava, tá? Na minha opinião, caindo 5, acho até que pouco. Mas cedo estava caindo 12, que eu acho que era o mais justo, assim, para ser sincero. Tá legal. Tá caindo 5 e pouquinho agora mesmo. E você falou dessa questão de normalização que pode demorar mais, né? A empresa está passando por esse turnaround, mas será que realmente teria solução? Operacionalmente a gente viu, né, queda de venda e tudo mais. Será que eles teriam, eu acho assim, se eles teriam que enxugar muito a operação, de repente focar mais no digital, não sei, porque o digital também não foi bem, né? Então é mais complicado ainda, né? Teria, né? Você acredita de repente em solução aí? Em quanto tempo, assim, quanto tempo demoraria? Claro que a gente é difícil prever, claro, depende muito da governança ali. Mas Casas Bahia, ela é capaz de superar esse momento, assim, realmente muito difícil? Tá. Bom, esse novo management, que é muito competente, está planejando que esse turnaround seja completado em 2025. Tá? 25. Então, assim, daria para recuperar? Eu acho que dá. A questão é, os investidores já escutam essa história de outros managements, né, de outros executivos que estavam na companhia antes, há bastante tempo. Na pandemia, teve uma injeção de capital de 4,5 bilhões. Hoje, a empresa vale menos de 2 bi, ou seja, sumiu esse recurso, foi consumido pelas operações. E por que é difícil? Né? Porque a empresa é muito grande. São mais de 1,000 lojas espalhadas pelo Brasil, são diversos centros de distribuição, são diversas ineficiências. E o investidor já está um pouco cansado. Né? O investidor que está investindo desde o início do ano, perdendo mais de 80% do seu capital, ele vai participar de um novo aumento de capital, ele vai botar mais dinheiro, vai botar mais recurso. Fica difícil. Né? Então, assim, embora... essa recuperação seja possível, eu acho que ela é muito difícil. Ela fica muito difícil. Exige aí um sangue frio e um somatório de fatores para acontecer, que, eu, na minha opinião, são improváveis, dado o momento macro atual. Né? Porque se o macro estivesse jogando a favor também, né? Vamos supor, o Brasil é o país da bola da vez... bombando, as famílias adorando, vão comprar mais geladeira, mais eletrodoméstico, né? Se tivesse pujante, de repente eles iam conseguir fazer esse trabalho de casa sofrendo menos, né? Mas com a economia devagar dessa forma, esse trabalho fica muito mais difícil fazer, fica muito mais complexo, tá? Então acho que eu prefiro acompanhar o desenrolar dessa história de fora. Tá? Essa é a minha principal sugestão aqui para os investidores. Isso significa, então, por exemplo, aquele investidor que já tinha, né? Vamos dizer, Casas Bahia aí no portfólio e viu a ação despencar. Porque é difícil, né, para o investidor que tem, é difícil você se desfazer num momento ruim da empresa. Seria, a ideia seria essa, o investidor, de repente, aceitar que não deu para ação e vender, mesmo a 50 centavos? Eu entendo, né, essa dificuldade do investidor de... Né, você está ancorado, né? Não, eu comprei a 5 reais, então só vou vender quando voltar a 5. Né? Mas a gente tem que lembrar sempre que o dinheiro não tem carimbo. Né? Hoje, a verdade é que o papel vale 50 centavos, né, aproximadamente. Aquele recurso que está lá, você pode vender e comprar um outro papel que vai subir. Né? No final, é dinheiro.
Né? Então, assim, se você não tem perspectiva, se você não acha que o papel vai performar bem para frente, ou eventualmente vai ter uma nova chamada de capital, você vai ter que aportar mais, né? Você pode fazer essa troca. Eu entendo quão duro é isso, mas lembre-se sempre que o dinheiro não tem carimbo. Né? Aí, no caso, a minha sugestão para o investidor que tem o papel é se desfaça. Né? Pegue esse recurso e aloque em um outro ativo que você veja que tem um potencial maior. É possível que a gente veja a Casas Bahia sair aí em 2024 dos principais índices? Ficou mais provável essa opção, vamos dizer assim? Acho que sim. Aí seria mais uma pressão para baixo. Sim. Mais uma, né? Aí a gente comentou aqui de Casas Bahia, mas também vamos falar, né, de notícia positiva aqui. Teve resultado de Apivida e está entre as maiores altas, né? Apesar da queda de 61% no lucro, né? Foi o resultado foi tido como bom, né? Explica um pouquinho para a gente aí por que a reação do mercado tem sido positiva, né? Tá reagindo bem aqui, a ação está reagindo bem. Perfeito. Bom, a Apivida, o mercado está olhando basicamente dois pontos principais, né? Nível de sinistralidade, né? Que esses, os custos divididos pela receita da companhia, e a quantidade de beneficiários. Esses são os dois pontos. Por quê? Porque esses dois números, eles já mostram para a gente em que ponto a gente está do ciclo do segmento de saúde. Se a gente já passou do pior momento ou se a gente já está entrando numa fase de melhora contínua. Tá? E esses dois pontos vieram muito bem, muito acima da expectativa do mercado. Né? Então, com isso, e se a gente olhar só para setembro, foi melhor ainda. Então, assim, é uma melhora sequencial que a companhia está tendo. Com isso, a gente teve melhora no nível de endividamento, teve melhora no EBITDA. O lucro foi impactado pelo resultado financeiro ainda ruim por conta, né, de toda a questão envolvendo aí alta da Selic. Né? A Selic, mesmo com essa queda recente, ainda está muito alta. Mas esses dois pontos principais que eu comentei acabam fazendo com que os investidores foquem mais neles, né? E aí eu acho que isso fez com que o papel acabasse tendo, né, essa performance aí positiva no dia de hoje. E a Apivida segue, então, como recomendação? Seria uma boa oportunidade? Como é que você analisa a ação nesse momento? Já aproveitando a pergunta aqui do nosso espectador, perguntando se a Apivida é uma recomendação aí da Empiricus Research. É a nossa top pick, né, do setor de saúde, então é a empresa que a gente mais gosta. Eu acho que, como eu falei, né, o ponto de inflexão já passou, então de agora para frente a gente só vai ver melhoria de resultado, e a companhia está muito barata. Então, a partir do momento que a gente for vendo esse resultado se materializando, eu acredito que o papel também vai respondendo de acordo e ela vai ter aí um bom desempenho para frente. Tá, então, eu gosto sim, é uma recomendação de compra nossa.